Vamos ver o que que... O, é o Assassin's Creed Mirage, né? Vai lá. Aí, game, 4K. Editado e tal. É, os cenários estão ótimos, como é um ponto forte do Assassin's Creed desde sempre. É no Iraque, é Bagdá, né? Ah, seu é o gameplay, né? Aí dá uma parada aí, dá um pause. Eu, eu posso falar, porque eu, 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 eu participei de um, de um evento lá da Ubisoft e o embargo caiu agora que acabou a Ubisoft Boa! Agora. Aqui, hum. embaixo, você tá vendo ali que tem um, um olhinho vermelho, tem uma barrinha, tem um olhinho vermelho. É, eu tem... não vejo por causa da câmera, mas. É ali, no falar. canto, tá? Ah. Aquilo ali é a barra de notoriedade, estilo GTA, sacou? É? Ok. Então, conforme vai aumentando, o negócio vai ficando mais insano. Então, assim. É... E você tem maneiras de diminuir a sua notoriedade. Então, assim, dependendo da barra que você fizer. É, não vai adiantar só fugir. Soquei. Então, assim, você tem que... É, você Tem que ter uns cartazes na cidade procurado, que estão procurando ele, você pode rasgar para diminuir a notoriedade. Uhum. Tem um, um, uns porta-vozes da igreja que ficam por aí, você dá um dinheirinho pra ele, e ele começa a falar que era tudo mentira, eles estavam manipulando isso aqui e tal. Então, é um sistema de notoriedade que vai ter para diminuir... no, né, Coisas que você... que é, legal. Vai ter pra diminuir essa notoriedade, vai lá. Legal. movimentação, parkour é ótimo. Ah, olha só, para aí, coisas. para aí, que ah. o Vitor da Costa acabou de falar, porque eu não joguei os DLCs do Valhalla, mas ele fala aqui, ó. Ele mandou uns reais e disse, é, é isso, já tinha no Assassin's Creed antigo, sim, mas so, no, nos atuais não tem mais. Na última DLC da história do Valhalla, o bazin do presente deixa o seu sangue para o pai do Desmond. Assim ele vai usar o ônibus para reviver a história do bazin Então realmente talvez seja isso, eles usando... Qual é essa DLC? Porque tem umas tem... 20. É, então não sei quais são, <laughs> Tem né? que ver qual que é. Mas legal, maneiro. É, O, Eduard, o Eduardo Calico mandou 20 reais e falou, esse The Crew Motor Fest ser legal. Mas a apresentação foi tão ruim que passou batido. Hype Star Wars, tomara que em 2024 sem muitos problemas. Aí você tá pedindo muito, né? Sai em 20, 2024 é... e sem muitos problemas. Escolhe um, irmão. Quer ver, eu, dava. eu vou ver agora quantas DLCs tem o Assassin's Creed Valhalla. Porque eu, eu, fiz o, eu terminei o 100% desse jogo com um 100 e lá vai caceta de horas. É, eu também. Com todas as DLCs, deixa eu ver. DLCs eu não joguei. Eu, eu comecei a jogar a primeiro, que é não sei o que, dos druidos, aí eu falei, ah, é, não me pegou a DLC. Mas o, pode comentar. O Matheus Donato falou vou... aqui, igual na vida real, que dá um dinheiro pra falar que é mentira. Pois é. O Pedro Castro falou 2 dólares, sou muito fã Assassin's Creed, mas pra mim é mais do mesmo. Bom, aí galera, cadê? Ah, falaram que essa missão é gratuita, essa do, do, da questão do base com o pai do décimo O Acho Thiago que... falou aqui. Aí eu não sei porque eu não vi. Bom, vai lá. Continue. E aí mata, aí mata alguém. Aí aumenta a barra ali, né? Da notoriedade, vê, ele fica mais, mais perseguido e tal. Falaram que foram, foram três DLCs. Três DLCs grandes aí de é, né, galera? Porque, e muitas outras Sim, não muitas foram pagas. Outras. Eu vou ver isso agora. E sabe Deus quanto é isso no total. Aqui, né? Até o evento do Natal foi na que teve um Natalzinho e tal. É, isso aí tá é legal. Assim, é o Assassin's Creed como antigamente, né? Como a galera de antigamente jogava, né? O que não é. É. Eu só, acho, eu só acho que tem umas coisas que realmente, Cross, tipo assim, dá, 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 dá um pause aí. O que eu acho é, que é o seguinte, eles estão voltando pro, pro, pro Assassin's Creed antigo. Não tô conseguindo lugar. vai, Bem, pode, pode Eles estão voltando pro Assassin's Creed antigo, legal. É, mas, pô, eles podiam ter melhorado algumas coisas. Por exemplo, as animações dele parecem exatamente as mesmas animações do Assassin's Creed antigo. A escalada, a movimentação, é, a coisa Dava, parece a coisa. Eu acho que tá mais pros, pros Origins pro Origins, é. pro Valhalla, eu acho que tá mantendo mesma a mesma é, animação para escalar. Podiam fazer é. animações mais elaboradas, já que ah. esse é um jogo que eles já falaram que tem um escopo menor. Não vai ser um jogo do tamanho do Valhalla, por exemplo, nem do Origins, nem do Odyssey. Pô, vamos trabalhar mais, fazer as animações mais elaboradas, Sim. fazer mais variação de animação, fazer, ah. sabe, ter, ter algumas melhorias que são bem-vindas, entendeu? E não parece, parece que é o de sempre, né, não que vai ser é, ruim, e... mas é aquele negócio, a gente reclama, a gente reclamou muito Far Cry, uhum. que foi ficando a mesma coisa, aí o Assassin's Creed vai ser isso também. Sim, então... é, ó, o... o amigo aqui, deixa eu só ver aqui, que ele comentou uma parada interessante, que ele falou que não passou nenhuma vibe de Assassin's Creed antigo, e... essa é, assim, eu não vou achar aqui, o, o rapaz comentou isso ele falou que não tem uma vibe dos Assassin's Creed assim, a gente tá vivendo, rapaziada, uma geração onde dá pra se aproveitar mais da, da situação geracional. É claro que ele não vai passar aquela vibe de Assassin's Creed Antigo, porque lá tinha limitação geracional novamente. Então, talvez esse seu estranhamento seja porque ele tá utilizando todas as, as melhorias que tiveram nos últimos Assassin's Creeds. Então, assim, esse jogo aí, cara, ele é um jogo que ele quer resgatar sim a essência dos antigos. Visualmente, ele vai estar tá muito parecido, Odavo, do que eu acho que ele tá bem parecido. Eu quero perguntar para você do chat. Mas para mim, esse jogo aí, esse Mirage, tá a cara do Origins. O cenário é do, parece muito com o do Origins, uhum. a movimentação lembra muito a do Bayek. E se a ideia era você trazer aquela nostalgia dos antigos, vou falar ser sincero, a única coisa que tá me voltando para os antigos é o traje. O traje uhum. é completamente dos antigos é agora. É, agora trouxeram lá a águia, né, que não é a, a coruja trouxeram a movimentação que faz parte já desses novos também, e aí entra no que eu tinha falado, dava mais uma vez. Uhum. O último Assassin's Creed que trouxe esse, essa mentalidade dos antigos foi o Syndicate. Ninguém jogou, não adianta falar. Ninguém é muita gente, né, que eu costumo dizer, mas a galera cagou. Por quê? Porque tava saturado. Aí veio o RPG. Aí agora voltam para esse daí. Então assim, tem que ver se essas novas mecânicas tem muita coisa que a gente não viu ainda, obviamente. Vão suprir essa necessidade da galera de jogar os antigos, né? De ter a nostalgia uhum. e tal. Mas, enfim, vamos ver. O... Bruno Barbosa mandou uns reais que e falou E dava cross parabéns por toda essa cobertura em LA. Vocês são demais. Será que vai ser alguma coisa sobre nova sobre Silent Hill? Ansioso pro Metal Gear 3 Remake. Dino Crisis nada, abraço. É, Dino Crisis nada. É, Metal Gear 3 Remake deve estar distante. E Silent Hill, eles, né? Acabou, né? Agora, nessa semana aqui, não vai ter mais nada. Se fosse ter alguma coisa, já ia ter tido. Mas a gente sabe o que estão fazendo, né? O Eduardo Alves mandou 55 reais e falou... Pessoal, eu queria mandar um super dia dos namorados para o meu mozão, Marcelo Farina. Opa! Beijos, vida. Muito bom. Já entra no Dr. Jones e isso assim é? ele aí, tá? <laughs> Exatamente. Vai lá. Continua. Aí, essa área é uma área do, dos assassinos, né? Um, um hub, né? Que você... Vai encontrar os outros e tal. Não, não e aí não, não. foi a parte que a gente comentou que tava esquisito, não foi? É, porque é um bonecão, né? Mas isso ah. aí é aquele negócio. É mesmo, a Ubisoft não melhora isso, né? Não melhora. É um ah, jogo atrás do outro, são o mesmo bonecão, né? Na hora das expressões faciais, ah, do não, contato não, não. personal, olha, pô, o cara dos caras. Os caras estão, estão, estão em choque. <laughs> né? Então, assim. <laughs> Exatamente. É... Olha, o Lucas comentou. Pô, moleque, os RPG de Assassin's Creed são chatão. Mas não, então, Lucão, é que assim, é muito de gosto. Aí é que tá, cara. Eu entendo a galera que gosta desse jogo mais corredorzão, mais linear. Né? Eu, particularmente, eu prefiro os RPG porque eu sinto que sou eu jogando ali. Né? os antigos na minha visão tinham uma pegada mais, mais é, não é noob friendly que eu acho que é demais mas era uma parada de três botões e resolve tudo então eu vejo os RPG pô você tem que fazer a progressão do seu boneco é você que tem que esquivar é você que tem que bater sabe então é só uma questão de gosto mesmo eu curto o estilo é, mais RPG vamos colocar assim mas o estilo antigo foi o que animou a galera, né? Foi o que trouxe o Assassin's Creed pra galera. Então, natural. É, é um estilo diferente do jogo. Um jogo é Assassin's aventura outro é um jogo de RPG. É bem diferente. Então, né? É, eu, eu acho que eles estão querendo vender isso aí. Cara, é porque existem, existem muitas especulações, né, cara? A especulação era que a Ubisoft não ia conseguir entregar um Assassin's Creed RPG esse ano. Aí falou: ah, dá pra fazer um menorzinho aí? aí é, exatamente. Tem que né? tem dar tempo, né? Aí Exatamente. tem um bagulho de contrato que você pega umas side missions e ganha umas recompensas. Você vê que tem muito moeda diferente, itenzinho, não sei o quê, que não, não mostrou em lugar nenhum o que você faz com essas coisas, né? Obviamente dinheiro você vai gastar pra comprar coisas, mas os outros itens, não sei. Deve ter algum tipo de crafting. Tinha no Valhalla, tinha isso também, né? Okay. Então assim, estão pegando algumas coisas dos do Assassin's Creed RPG também, né? Mas dá pra passar o tempo. Não, eu juro pra você, Dava, se você co tira, coloca a roupa do bayak, é Assassin's Creed Origins, Sabe? Olha isso! Parece muito. Ah, e, e aí viu isso aí? Né? Você mandou N-Duku, é o nome do ah, da mandou, águia. Né? Como é... que era o nome da águia do Bayek? Ah, galera, manda aí. A galera aí oh. vai saber, o a, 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 a coruja, ou a águia. Ou o pica-pau do Baek. Os observadores o nome de, de que pássaro que aí lembra. que... É, os observadores o, de pássaro. O, o, o que que aconteceu? Tem o um fantasma tem surgindo um cara... atrás de você. O oh. que, que é isso aí? Ah, é não, isso? não é fantasma, não. É um homem. Muito bom, vai pra lá. Olha. É. O, o que acontece? É, o, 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 o nosso querido Baek mandou a águia actives e a águia tomou mais flechada, né? Actives e as flechadas, actives é, actives ele não pôde usar a águia porque tinha um tipo de sniper, né? Só que de flecha. Tinha um scout. Aí ele tem que matar o scout pra poder liberar a águia. Aí tem os clássicos, né, de se esconder no meio das plantas, é, tudo padrão, bugado, não, tá? Certeza. Se você olhar as plantas, ele bugou tudo enquanto ah, tá passando, que, ter, ó, né? que é... É a marca. Ô Dava, mas sabe uma parada que uma eu gosto da Ubisoft, principalmente a Ubisoft Brasil? Ah. Eles começaram a zoar com eles mesmos. É. Ah. Eles zoam com os bugs deles, sabe? Quando a galera fala que tá tudo bugado, eles levam na moral, é isso aí, cara. Sabe? É isso aí, tem que zoar. Mas ó, uma coisa que eles fazem bem, Dava, é a estrutura. Né? Uhum. Estrutura, o Ubisoft sabe fazer. Os caras sabem levantar uhum. é, a cidade antiga. Né? Olha lá, isso ah, é a distração, né? Pra pegar o cara. É, ele, ele tem várias pastel. gadgets, né? O, o, o base né? Que ajudam Ai. ele na hora de combater Tem o, o dardo de botar pra dormir, tem uma bomba de distração, tem a bomba tóxica lá, que ele vai jogar depois aí também. E ele tem essas habilidades novas, né? Que a gente viu que é o Chain... Chain Assassination, eu acho que chama. Não, não tenho certeza, não. Acho que ele vai conseguir matar vários personagens de uma vez, de uma e eu, vez. Eu, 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 não, eu não sei como é que você ativa isso, qual é o... O... Ah lá, ele liberou o, o Scout, o Marksman, aí você vai poder usar a Águia. There is my target. A Concubina é o nome do... A Concubina. A concubina, sabe que são aquelas, né, do passado. Ah, é senu. Ó, isso Exatamente, aí, essa é, do aí é, a, é a habilidade, ó. Ele vai mirar. Ele vai... Aí, vou ver como funciona isso. Tem um cara pra assassinar aqui, tem outro ali, tem outro ali. Tá vendo a galera que tem pra assassinar. Aí ele vai ativar. Aí ele ativa alguma coisa, né? Ah, e tem uma ah, barra embaixo é, que. Você são faz quantos você consegue. Quantos você consegue matar minha vez, é isso? Aí dá TP. Assim, oh, lá. Lá na apresentação eles não falaram TP, eles falaram assim, o Basen é tão rápido que ninguém vê ele, entendeu? É tipo, é super velocidade isso aí, não é TP. Tem uma parada muito parecida no, no jogo do Senhor dos Anéis, pô, da Warner. É, do Shadow of Mordor Shadow lá, of Mordor. Shadow of War, tem. é tem um negócio lá, assim. Aí ele vai jogar mais uma das gadgets dele, essa aí é a bomba de... de... tóxico, eu acho. Isso, aliás, é um bom jogo. Bom hein? jogo, esquecido também, foi tempão. É, esquecido, mas um bom jogo. Eu gosto do sistema de trolls que tem lá, que você vai tomando, uhum. tomando os lugares. Aham. Trolls não. É, no Shadow of War tem umas batalhas épicas, grotescas, é. né? Ô, Monda, joga uns dois aí pro seu pai aqui. Os dois estão. Joga, pode jogar, meu filho. Aí, cara. Aí tem uma bomba de. Uma fumaça vermelha. Porcs, foge, porcs, exatamente. Mas tem troll também, tem. tem? Tem, não tem. Tem? tem? Acho que tem troll. Acho que você mata os trolls aqui em cima deles, lembra? Uh -huh. Você sobe neles então. e, e Aí finaliza, né? Aí finaliza, e sai andando lá. Sim. É, eu. Assim, é o que você falou, Dava. O do Japão provavelmente vai ser o meu jogo de Assassin's uh -huh. Creed, sabe? Porque eu gosto muito dos RPG. Eu, pra mim, essa é a onda que eu quero ir. Esse aí ele me deu uma sensação de já vi, não, tenho, não uhum. é muito pra mim. Agora, deve ter a galera que, que é mais nostálgica aí, que realmente ficou empolgada com esse jogo. E as estruturas estão legais, eu fiquei com a sensação só de um Origins. Ah, não. Tu viu ali? Você viu ali? Volta Vamos lá ver Mondo, ali, ô no Mondo, finalzinho Mondo. ali, nas informações. Onde é que tá isso que não tá aí nessa tela? <laughs> pois é. Eu sabia que você ia comentar. A Deluxe Edition! Vamos olhar essa Deluxe <laughs> eu Edition? Eu sabia que você ia comentar. Vamos olhar essa Deluxe Edition aí, mas deixa eu só ver aqui. O Gabriel Pessoa mandou 6.50 e falou: RPG e Assassin's Creed são maravilhosos. Eu também curto muito mais o estilo RPG. Pra mim renovou a franquia e trouxe uma sensação Boa. de novidade. Boa. O Dan Souza mandou 11 reais e falou: aqui, Salve, Dava Cross, tudo certo? Estou jogando a saga Assassin's Creed. Joguei desde o 2 do Collection e agora estou no Odyssey. E concordo com o Cross. Esse jogo literalmente o Syndicate só que em Bagdá. Ah. É, o nosso querido. Uh, Alpha Reborn mandou mais uns reais. Falou: Sabe, galera, esse Assassin's Creed Mirrors me chamou a atenção porque ele é mais pé no chão, simples e realista. Nunca curti muito essa última trilogia do RPG com monstros mitológicos, etc. Ótima live, como sempre. O Matheus Teixeira mandou 550. Meu problema com RPGs é que não tem assassino. Aí complica chamar Assassin's Creed e assassino são quadrivantes Cria o parkour do Unity nesse jogo. Isso é uma outra alternativa que o, o, a Ubisoft tinha de fazer os RPGs que eles fazem, só que de conta. Assim, no chão, Assassin's Creed faz uma parada. Tá ligado? Sei lá, fazer um, um, um aqui de. Sei lá, no Egito. E aí não é Assassin's Creed, é o Piracão do Egito e o um RPGzão foda e tal. Uhum. Só que eles preferem. Porque eu acho que eles botam o Assassin's Creed pra vender. É meio que isso, sabe? Pra mim, isso aí é meio que o Resident Evil 7 deles. Uhum. Se o Resident Evil 7 e o 8 se chamasse outro jogo, aqui é porque até a franquia nova, com um personagem novo, mas tem que pôr Resident Evil pra vender. Sim. Então. O Túlio Coquês mandou 550 falou: Sinto falta UbiArt, que fez o Valiant Hearts e meu maravilhoso Child of Light, uma pena que desistiram desses jogos menores artísticos, artísticos porém com amor. É, cara, o Túlio, mas infelizmente a Ubisoft não tá condição de fazer nada por amor, não. Tá muito mal para fazer isso. O UpTV mandou 550 falou, em questão dos bonecos fez e tal, os concordam que isso já está cansado, não só na Ubi, né? Mas na maioria dos jogos novos Espero que isso mude. Cara, isso é um problema geral mesmo, realmente. São poucas, as que conseguem fazer é, expressões faciais. Fodas e modelagem de personagem foda. É difícil, é, é um bagulho muito difícil. O Marcelo Ferreira mandou 550, falou aqui: Hoje em dia eu prefiro jogar um jogo que, que dure muito tempo, porque não dá pra comprar um jogo cada mês. Meu dinheiro não é capim, então eu analiso bem cada jogo. Muito bem, tem que analisar. <laughs> Meu mesmo. dinheiro não é capim, é ótimo. Tem que, tem que analisar bem. realmente. Vamos a gente tá com o cronômetro na tela? Põe pra nós aí. É... Não, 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 mas a gente não vai. Não, só quando a gente começar a daqui da Capcom que bota o cronômetro. É verdade, né? Entendeu? Tô louco. O que, que é? Ah, a Ubisoft bota o vídeo da Deluxe no listado pra ninguém dar muita atenção pra ele agora. Mas a gente Espertei. acabou de achar. A gente acabou de achar, então vamos ver o que, que tem na Deluxe. Essas aí que. Depois a gente nem viu os preços, né? Deve ser cara a também. Mas depois vamos olhar os preços dessas Screen Mirage. Vai lá, bota aí Inspirado no Prince of Persia. Ah, vai ter negocinho de Prince ah, of Persia. Ah, com o bagulho do Sands of Stars. É, essa aí a areia da Águia. Nossa, Marai vai pagar o cavalo. Pagar, ah, claro que vai, vai pagar. pagar. A montaria é foda. Vai pagar. Yeah. Bela, ah, roupa do que... Desta. Sand, traje arenoso. O famoso d'Artagnol. O base é um puleta do... Caraca, tem até a adaga. A daga lá do tempo, né? Que, que ele usa pra... Uh -huh. tá, tá. Sand Sword. Não, maneiro pra cacete. Mas agora paga o aluguel, né? Viu, de arte digital, não sei o quê. Isso é... Olha ah lá. Essa é a edição Deluxe. Quanto é que tá isso aí? Conseguimos... Buscar a edição deluxe. Cara, é maneiro, mas né? Artibu... Cara, artbook digital pra mim faz é a menor lógica. Não tem lógica nenhuma isso. Artbook só legal, tipo esse aqui do God of War que a gente tem, que é na mão. Porque... Digital, pô. Não, aí tem uns que é tipo assim, é como se fosse o um CD de música do jogo. É, digital. Que já estão no jogo normal. E aí é digital. <laughs> Galera, tá falando que tá 300 reais na edição Deluxe do Play 5. É... E, mas o... e a versão base tá quanto? Não, então, peraí. Se tá 300 reais a, a versão deluxe, o jogo tá mais barato no... no, no... Pô, alguém, alguém fala pra mim, galera? Aqui no chat, enquanto a gente não acha aqui. Porque pelo menos o, tá, tá mais barato. Achão? A Deluxe, ah, e a Deluxe é 30. A base é quanto? 239. Ah, ó. Pelo menos o só fez uma pela galera aí. Olha, talvez eles acharam que ia ficar muito feio eles falarem que é um jogo de menor escala e cobrar o mesmo preço do, pois é. do Valhalla, por pois exemplo. Pois é. É o que a gente tava falando no início da live aí, né? Oh, que bom que eles fizeram, cara. Foi assim. Me surpreendeu, inclusive, isso aqui, tá? É, então, 240 versão normal. Aí você paga 50, não, 60 reais pra pegar as roupinhas aí do, do. Bom. As skins, né? Com isso, eu posso esperar, então, que Avatar é grandioso. Pois é, o Avatar tá é? mais caro que a Assassin's Creed. Esse cara tá. Né? Exatamente. Pra pagar licença, né, cara é... Tem que pagar licença, tem que pagar, molhar a mão do James Cameron lá, né? Que inclusive tava lá, né? Com ah, a carroça opa, dele. Opa, é, opa. O Pacheco mandou. Daqui a pouco eles começam a meter NFT. É, espera só a hora que o pessoal vai tá com NFT. É porque eles estão em baixa. Espera eles subirem de novo pra você ver que não vão meter NFT na Assassin's Creed. Exatamente. Hum. A Rafa Carvalho mandou 11 reais e falou aqui, ó. Sou muito fã de Assassin's Creed, curto os antigos e novos, mas queria um reboot com história coesa, relevante e memorável que complemente o universo, evitando ser só um jogo genérico com o um nome famoso. O que acha? Concordo com você, Rafael. Acho, acho muito pertinente. Eu, eu me desanimei muito com a história do Assassin's Creed assim que acabou o 3. Acabou o 3 e falei, cara, pra, pra mim o que acontecer aqui, a partir daqui, para mim não importa mais. Eu comecei a focar realmente no que acontece dentro do ônibus. Mas foi depois do 3 que eu parei. Eu, tipo assim, eu, eu só joguei Black Flag, porque era um bagulho de pirata, fiquei maluco, eu amo, mas caguei pra parte fora do ônibus. Caguei. Eu, eu era minha história pirata e tal. Aí eu não joguei mais nenhum. Quer dizer, eu joguei o iníciozinho do Unity, foi aquele causa, aí eu caguei. Aí, aí que daí. é muito bom jogo, sim. Tá? É, agora, né? Agora. Ah, me deu uma saturação Assassin's Creed, eu parei. Aí eu não joguei, não terminei o, o 5. Joguei quase nada do Syndicate, aquele Rogue nem toquei. O, aí Assassin's Creed Origins e o joguei muito pouquinho. E aí eu voltei. No Valhalla. Valhalla porque eu voltei Valhalla e falei assim. É, esse eu quero fazer review, pô. Legal, vou, vai ser um jogo, vai ser o maior jogo. Porque um jogo grande desse fazer review é legal. Vou fazer review maneira aqui do Valhalla. Aí eu jogo o Valhalla, gostei. 80 horas de jogo. Perde o safe. É. Aí é dupla. Nossa, o Valhalla, rapaziada. Alguém do chat aí assistiu Vikings ou Vikings? Eu tava fissurado assistindo lá o Ragnar que o pior side e jogando o Valhalla ao mesmo tempo. Então, assim, eu tava completamente maluco pelo universo e tal. E foi um jogo muito maneiro. Agora eu dava, sobre essa questão da história, cara, é difícil também, né? Porque você encerra o ciclo do, do Ezio, você encerra o, é. o ciclo do, do, dos, dos personagens grandes. É que nem quando você gosta muito da temporada de uma série, começa a vazar os personagens, sabe? Exato. Você dá uma... Sim, lógico. Não, pô, lógico. Aí, agora... aí, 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 eu nunca me conectei com a Layla, tá ligado? Tipo, ele chegou lá. É, falar. a Laila. Foi porque, porque justamente para... porque, cara Porque a história do Desmond era mó legal, sabe? Todo como ele chegou ali, como ele tava... E aí, os caras se livram dele, e, e, e o que aconteceu no 3? C quando termina o 3 e você liberta lá o, o tal da, da civilização antiga, né? O, a, a criatura lá da civilização antiga. Eu achei que isso aí ia ser uma coisa grande no universo. Não aconteceu nada. É? Exatamente, aconteceu nada. Exatamente, né? exatamente. Alguém que é mais Zeló aí do Assassin's Creed pode comentar pra gente se teve alguma coisa. Nada! Aí vai lá pro. pro... Porque no, no Assassin's Creed Odyssey, é a Layla arruma, pega a lança do sei lá o que, né? No, o que que pega no Origin também? Porque ela está caçando os itens aí, né? Mas agora ela se fudeu também, agora é o Bárbara. Ah, está aí, né? É porque é difícil também, né, cara? Quando você começa com um personagem e. É melhor, é melhor você. Ah, cara, voltei. melhor do que você tirar uma, um, uma das caras da franquia, é melhor você criar outra. sabe? Por exemplo, um novo God of War sem o Kratos. Ou no um novo né? Gears, que... sem essa galera que e a gente Uncharted. conhece. Ou um novo Halo, que não é o Master Chief. É estranho, é. é esquisito, e porque Uncharted. a cara e, e outra coisa... O Uncharted povo... só com o Nathan Drake. <laughs> o povo o reclamou muito que no Halo 5 tinha o outro cara lá. Sabe é. qual é? O povo só queria o Master Chief. Né? É difícil você deixar... Pra você fazer a transição de personagem, tem que ser algo muito bem feito. Tem que ser é muito bem demais. feito. É oh. demais. Por exemplo, uma transição que eu acho que não teria problema é justamente do Uncharted. Por quê? Porque o Sam tá desde o um. 1. Uhum. É. Então... Uhum né? E enfim, agora você pegar um personagem do nada, sabe? Ah, vamos lá, vamos pegar o Reilo. Pô, Master Chief foi para morreu. Agora vai ser o José Pô, mas quem que é o José? O Louro. Não sei, nunca. Loro acompanhei. José. O José. E normalmente eles não botam sei. um jovem, né? Sempre um, é, um jovem. O jovem descoladinho, cabelo é colorido, e é isso aí, agora é esse carinha aí. Cara, eu sabe... não quero. Aí você sabe o que é? Rabugento, não é. acompanha a nova geração. Ah, e é isso aí. Então... Aí o jogo não vende nada e a gente tava é, certo. É. O, sabe sabe um, um filme que fez isso que me deu um ódio? Foi o Pacific Rim 2. O ah, no primeiro, ai, era só os Brabo aí. bagulho tenso, esmouco sinistro, se matando no segundo. Jovenzinho. É os filhos. E ninguém morre nessa porra desse segundo jogo. um que me dá aquilo ali. Mas, ó, eu voltei aqui, eu soube que o meu PC que tava derrubando. Ô, oh, o pornozão né? que você tava abaixando aí, né, ah, Félix? Desculpa, eu achei que a internet aqui é boa pode, não, pô, né? Não, peraí, né? Ah. Ó, o Fábio Magnoni é, virou membro, muito obrigado. O Daniel. Não, o Michel deu um exemplo bom aqui. Ah. Os Gears eu fiz todos, eu só não fiz o Tactics. E realmente, cara, quando tiram o Marcos Fênix, é, por pô. mais que o JD seja um personagem maneiro, é, os outros também, o grupo, mas, cara, o Gears, aí a galera que é mais fã do que eu aí, do, do Gears, que joga mais que eu, pode dizer: o Gears é a cara do Marcos Fênix, cara. Quando você aposenta o cara, colocaram a Kate. Cara, me desculpa, eu. Não. Puta merda. Você vê o Marcos Fênix lá, eu queria jogar com ele velho, uhum. sabe? E não com os outros. Então, assim, é difícil, cara, fazer essa transição, por mais que seja filho, no caso, que é o filho do Marcos Fênix, ou a própria Kate. Acho que o pai dela, a galera pode me corrigir aí. O pai dela tá na Aesthetics, né? Que é hum, o aquele tá. Gears. Tá. É, então, assim, é difícil, cara, fazer essa transição aí. Bom. O Daniel 1220, que acharam o Prince of Pass? Já vamos ver agora. O Mauro Bom. Barbosa mandou falou: vamos pegar o meu off. Será que Los Angeles. É, não, é Los Angeles, não. O LA Noir nunca mais terá continuação no segundo jogo. Sei que a desenvolvedora Tô faliu, pergunta. mas não daria pra entregar pra outro. Então, se não me engano, o LA Noir é, tá na mão da Rockstar, né? É, não faliu, não, né? A desenvol... Não, a desenvolvedora pode ter, não sei. É. Porque não os é caras caras nenhuma fizeram, da Rockstar né? principal. É, não sei, é. realmente é um jogo que nunca mais foi falado. O que foi, mandou. É um jogo muito bom, Era bom, era bom. Era de a tecnologia é de, de expressão facial que os caras tinha há anos atrás. Era melhor do que é a que porcaria que da Ubisoft a B10, aí. Da o E da Ubisoft Field. também. É? Não, tem que botar a Ubisoft Bethesda de 80 km por hora, quem faz a, a expressão facial pior.